então o nosso novo Lagostinha Azul. Vai lá, meu querido. Seja livre, seja livre. E aí, meus inscritos, tudo certo? Eu sou o Vírus. E eu sou a Isa. E sejam bem-vindos a mais um vídeo. Uou! Gente, sejam bem-vindos ao início de mais um vlog aqui no meu canal. Como é que vocês estão? Tudo numa boa, tudo tranquilo e tudo legal com todos vocês aí desse outro lado. Olha, eu espero que sim. A Belinha aqui também espera, não é mesmo? Esteja todo mundo bem. A gente fica feliz quando eles estão bem, né, Bé? Se vocês estão bem, a gente fica muito feliz. Fica bem também. E a gente já pode começar o vídeo até todo mundo bem, deixando um like aí embaixo. Se inscrevendo no canal também, se você é novo e tá chegando por aqui. Porque hoje, meus amigos, nós temos uma novidade. Estão vendo ali de fundo, pra quem acompanhou o vídeo passado, já vai saber um pouco do que aconteceu por aqui nesse espaço. E a Bela vai explicar um pouco melhor pra quem tá chegando por agora. Sim, gente, essa daqui foi a roleta que a gente criou aqui, ó. Tem vários animais. Vários animais. E caiu nesse aqui, ó. Na lagosta azul. Olha só, depois vão lá assistir o vídeo, né, Sim, Bela? Depois vai lá assistir o vídeo. Eu não vou explicar muito pra não dar spoiler pra quem não assistiu. Mas esse daqui é o nosso novo animalzinho. Tô muito ansiosa pra gente começar a criar a casa dele aqui. E se vocês repararem, a gente comprou um tanque, né? Um aquário que já vem todo o kit completo, galera. Olha só aqui do lado. Veio filtro, termômetro, negócio de testar água. Aqui aquecedor, até uma bombinha. Veio aí a parte que a gente tá usando ali embaixo pra poder colocar oxigênio ali na água da lagosta, porque a gente precisa montar esse tanque primeiro. Sim. Pra colocar ela lá dentro, né, Bé? Que inclusive o Matheus já tirou esse daqui, ó. Ai, calma aí. Que é meio pesado. Pesadão. Nossa, até vazando um pouco de água. Tava ali dentro do aquário da tartaruga, galera. E a gente tirou porque tava muito grande, até pra elas nadarem, né, Bela? Sim. E é um tronco grandão, ó. O Teu teve a ideia de colocar aqui dentro, mas eu acho que vai ocupar muito espaço. Dá pra gente decorar mais legal. Será que não vai ficar tão legal? Eu acho que não. Porque como ele é comprido pra cima... É, talvez ficar... Vai perder todo o espaço. É verdade. A minha ideia é que, tipo assim, fazer alguma coisa alta pra ela subir até a superfície, né? E tentar interagir com a gente também nos vídeos. Mas pensando bem, talvez esse negócio ficou muito grande ali pra dentro. Talvez a gente precise de uns galhos mais um pouco menor, mais um né? Um pouco menor, sim. Eu ainda vou ver o que eu vou fazer com essa decoração aqui. Talvez, eu acho que eu vou jogar aqui pro aquário dos meus axolotes. Não sei, tô pensando. Eu até modifiquei ali um pouco as tartarugas. Coloquei ali tipo uma caverninha pra elas. E ali é onde elas tomam sol, olha só. Ficou um espaço bem grande pra elas poderem nadar aqui. E elas estão gostando, viu? Vou falar a verdade. Mas a gente pode utilizar isso daqui também lá dentro, ó. Como decoração, Bé, se a gente quiser. Sim, eu só coloquei ali pra tipo... Daqui fica legal, tá? É, porque é bom que a lagosta, ela precisa de lugar pra se esconder. Ela gosta, tipo assim, durante o dia ela fica escondida. E de noite, geralmente, ela sai pra caçar, entendeu? Será é o instinto dela. Ah, cabe? Eu achei que era pequenininho. Não, é grande. É uma, tipo uma bela de uma dentro. Caverninha, né? Sim, é bonitinho. A gente pode deixar aqui como... ideia. Então, pra gente parar de perder tempo, vamos começar então estruturando aqui o aquário, colocando filtro, enchendo de água, colocando também o termômetro ali, o aquecedor, acho que é melhor, né? Não, eu acho melhor a gente começar pela decoração, teu, porque depois que tiver cheio de água, vai ficar meio ruim pra ficar trocando, se a gente não gostar. É verdade, é verdade. Pode molhar tudo também, né? E estragar, tipo, se a gente colocar alguma coisa de fundo. É melhor a gente ver por fora o que vai ficar legal e aí organizando, né? É, depois colocar água. Bom, a gente nesse vídeo de hoje vai utilizar as decorações que a gente tem aqui no estúdio, que tem bastante, eu tava mostrando ali pra Bela. E a gente vai querer com certeza a opinião de vocês aí embaixo nos campos de comentários, sempre são muito bem-vindos e eu tô respondendo vocês, do que a gente pode adicionar a mais pra ficar show depois no final, fechou? Então vamos começar escolhendo o fundo do nosso aquário. Qual vai ser a cor, ó? A gente tem aqui areia branca, temos areia preta, pedrinhas com areia branca e pedrinhas... branca com azul e um verde, algumas coisas assim misturado, Bela. Eu acho que a gente pode misturar tudo e fazer alguma coisa bem legal. Calma, rapaz, tenha calma. É muito difícil escolher, é difícil escolher só uma cor. Eu tava pensando aqui, a gente pode fazer ou todo preto com manchas brancas, ou todo branco com manchas pretas e uns detalhinhos de azul, ou todo azul com manchas bolinhas pretas, com coisa azul e branca. É uma... Eu acho que vamos começar assim, ó. Tem mais branco, não tem? Sim.
Então a gente pode fazer o forro mesmo de branco. Tá. E aí usar tipo, o preto, por exemplo, ó, pra dar um detalhe. E o azulzinho aqui também pra gente fazer alguns detalhinhos. Tipo uns caminhos, ou até mesmo, sei lá, como se fosse um riacho, sabe? Eu quando montei pela primeira vez ali o aquário dos peixes monstro, Bela, eu tipo, fiz uma decoração que parecia que tinha um lago no meio, entendeu? Eu preenchi tudo de preto nas voltas. Aí na bordinha eu coloquei branco, assim, e no meio, o lago, tipo, de azul. Sim. Então parecia que o branquinho era como se fosse a espuma, entendeu? Ficou muito massa. Mas aí vamos fazer diferente, então vamos inverter, né? Vamos criar alguma coisa legal. Beleza, eu vou tirar essas coisas daqui pra gente ter espaço, tá, né? A Bela é boa com essas ideias também, gente. E aquela coisa que eu sempre falo pra vocês, duas ou mais cabeças pensa muito melhor do que uma só. Então por isso que eu sempre tô interagindo com vocês, porque eu gosto que vocês deem opinião, comentem bastante aí, porque são mais cabeças pensando além de só a minha aqui, que pensa todos os dias em uma coisa legal pra poder trazer pro canal. O tanque, ele é bem grande, né, Bela? Sim. É bem espaçoso, né? Então. Caraca, será que dá essa quantidade que a gente tem aqui ou vai precisar de mais? Não, acho que dá porque ele é grande pra cima, né? Ele não é tão comprido. Não é tão largo. Então acho que o chão dá pra cobrir. Bom, a gente já lavou aqui um pouco do aquário também pra entregar limpinho. A Bela já vai despejar será ali no branco. Bora, Bela. Essa parte é um pouco satisfatória, hein? Olha aí, gente. A gente precisa de uma pazinha pra ir espalhando também lá no fundo, que eu ia né? Pra... Caraca, eu achei que um único desse daí não ia dar conta, não. Eu falei. Ô, louco, olha isso. Caraca, tá ficando massa, hein? Calma aí, calma aí. Usa isso aqui, ó. Veio nele. Será que dá? Não, acho que não. Acho que dá, não dá não? Já veio junto aí, ó. Não, não dá. Ou a mão, sei lá. Tá. Caraca, deu bastante areia lá no fundo, gente. Achei que não ia dar nada. As aparências enganam, viu? Nunca subestime um pacotinho desse tamanho, não. O negócio tem bastante. Tem muito. Bom, acho que antes de você colocar a próxima cor aí, era legal a gente definir talvez o que ficaria legal aí dentro, ó. A gente tem um monstro aqui todo colorido, ó, com polvo na mão. Gigante. Tem também um tubarão. Tem a casa do Bob Esponja, ó, que também ficaria legal. A gente podia comprar até mais coisas do Bob Esponja. Tem essa outra, tem um tipo um baú aqui, ó, cheio de cor também, baú do tesouro. Olha aí, cheio de dinheiro também, moeda. O que mais que a gente tem? Caverninha assim, ó, pra se esconder. Tá vendo, ó? Tipo um tronco caído. O que você acha, Bela? Não sei. Vai montando aí que eu acho que você faz de uma maneira legal. E aí a gente pode depois pintar com as outras cores, entendeu? Eu não sei. Como que fica legal? Como que fica bonito? Ó, esse daqui, ó. Esse? Não, o outro. Qual? Esse aqui, colorido? É, esse é legal. Ó, esse é bacana, é coloridão, hein? E ele brilha no escuro. Ah, então esse é legal pra combinar, dar um contraste com o azul dela, acho que vai ficar legal. Tem isso aqui também, ó, que é tipo uma concha. Tá, mas não dá pra botar tudo. É, tem que definir aí o que vai ficar legal, né? E esse aqui também, ó, tá. tem um fundozinho, ó. Esse é legal. O que você acha? Esse monstro aqui, eu nunca achei um lugar pra ele, galera, eu acho ele da hora. Mas eu não sei, será que ele ficaria legal aí dentro? Vê se ela não consegue entrar embaixo, né, dele. Que não, né? Não. Muito grande, você acha? Não sei. Não sei. Olha ali, será que fica muito grande, pessoal? Fica legal. Sei lá. Fica legal. Mas, não sei onde ela vai se esconder aí. Você disse que é ela geralmente, eu acho que ela geralmente deve vir aqui no meio desses negócios verdes. Sei lá. Sei. Ela vai ficar andando também, né? Não sei. Põe mais coisa aí, vamos enfeitar. Vamos ver como vai ficando. Mais coisa além disso aí? Colorido? Tipo lá no canto, eu acho. Tipo de assim, isso. De lado, não? Mais virada, assim, ó. Ou nada a ver? Não sei. Talvez esse cara mais pra cá. Esse troço aqui. Não sei, gente. E se a gente colocar todos os coloridinhos, pequenininhos? É, vai ficar bem coloridão. Um vale, né? Deixa eu ver isso aqui. Tipo, ó. Umas coisas como se tivesse tudo conectado ao meio ali. Sei lá. Não sei, ó. Tipo, tá vendo? Tipo, os braços saindo do lado do negócio. Eu não sei. Caraca, que coisa doida. É difícil montar o aquário. Ficou bonito, seu. Bonito vai ficar quando estiver pronto. E aí a gente vai colocar água e vocês vão ver lá dentro. Ainda nesse vídeo. Vai, Bé, senta aí e começa a pensar. Vamos pensar numa ideia aí bacana que ficaria legal. Porque ela é muito mini, ela vai sumir. Perto desse grandão. Essas coisas tem que ser pensada, tem que ser muito bem pensado. Também tem esse ponto, né? Talvez ela suma aí no meio desse grandão. É, vai ser difícil pra ficar achando ela. É, então vamos tirar ele, é muito grande esse cara. Vamos tirar esse grande aí. Vamos
grande. Tem que achar um lugar pra esse cara aqui. Esse é legal também, pra ela passar aqui embaixo, aqui no meio, né? É. Aí é um bom lugar pra ela morar. Mas... será que cabe ou é muito grande? Dá pra colocar ele em pé também, não? Acho que não. Galera, dá só uma olhada em como ficou o resultado do nosso novo aquário. Cara, eu tô impressionado, ficou muito bom. Olha toda essa estrutura que a gente construiu lá dentro, olha, detalhe por detalhe, se liga. Aqui começa pela pedra embaixo, que tem um tronco, ó. E ele é oco, dá pra ela entrar dentro ali, eu vou mostrar melhor depois pra vocês desse outro lado de cá. Subindo um pouco mais, tem uma outra pedra que forma como se fosse uma ponte aqui, um arco, ó, que eu acho que ela vai se esconder bastante. Aqui em cima, e não menos pior, tem uma outra espécie de pedra que tem ali alguns pomponzinhos, alguma, tipo uns corais, sabe? Aquele negócio até mexe ali quando a água tá em movimento. Ficou bem colorido, pessoal. A gente tentou no fundo ali, até com as areias, dar uma mixada, colocar um pouco de preto, um pouco de branca, e fizemos até um caminho azul de pedras que ficou muito bacana. E aí, Bela, você gostou do resultado? Sim, eu achei que foi. Ficou bacana, hein? Eu achei que não dava pra ficar melhor. Eu acho que ela vai gostar pra caramba. Sim, eu também acho que ela vai curtir muito aí dentro. E agora tá faltando o principal, né? Colocar ela. Exatamente. Vamos embora. Ainda tem algumas coisinhas que a gente precisava colocar aqui, né? Como filtro e tal, e também o aquecedor. Será que a gente já faz isso antes de colocar ela dentro? Acho que é melhor, né? Pra já deixar aí rodando. Uhum. Nosso querido amigo, olha ele aqui, tá ansioso pela nova casa, galera. Olha, já coloquei ele aqui em cima, já tá acostumando, olha a cor desse cara. Opa, não vai pegar no meu dedo, hein, ele é lindo, hein, olha isso, as antenas gigantes. Não vai pegar meu dedo, cara. Passeando então, ele tá ali só de boa na boinha dele. Tamo aclimatizando ali pra ficar a mesma temperatura, já que a gente vai fazer a troca e colocar ele lá pra dentro. Eu inclusive, pessoal, já fiz os testes na água pra ver se tava tudo ok, pra gente poder inserir. Olhem só aqui, galera, a amônia, que tem que ficar ali por volta dos 0.5, tá um pouquinho a mais, mas ela vai cair conforme vai ciclando. Aqui o nitrite tá em 0, que é o que a gente precisa realmente. E o nitrate também tá em 0, olha só. Já o pH, a gente precisa que ele fique em 7 ou um pouquinho acima. E tá ideal, tá ligado? Tá aqui, ó, em 7, meio cinzinho ali, meio azul, meio verde pro azul ali, meio diferente, né? Ó, pra vocês verem as cores. Segundo as pesquisas que eu fiz, essas são as condições que precisa aí tá a água dele, ó. O pH por volta de 7, a amônia quase em 0, o nitrito em mais ou menos 0.6 e o nitrato em 0. E a temperatura aqui da água, que a gente já colocou o aquecedor também. Bom, o que que eu fiz? Um pouco mais da metade da água do aquário, eu usei aqui do tanque dos meus peixes monstros, ó. Tanto é que desceu um pouquinho aqui, eu já tava tendo que fazer uma troca de água e tudo mais. Aproveitei, pois essa água já tá ciclada, né? Ela vem de um filtro que já tá todo ciclado e cheio de bactérias. E o resto eu completei com a água da torneira normalmente, só que eu adicionei gotas de prime pra poder retirar o cloro. E é esse o resultado que a gente tem aqui de um belo lagostim azul. Eita, tá doido pra sair, né? Ele tem, né? Tipo uns pelinhos, parece. Né? O que é esse branquinho em volta? Ele tá um pouquinho sujinho, parece, será? Viu? Uhum. Eu acho que é tipo uma penugenzinha, né? A gente vai ver melhor quando a gente conseguir colocar ele aí dentro. Você quer despejar? Não. Tá com medo? Eu tô. Ué, ela tá achando que tudo é uma lagosta não, agora. Não, eu levo pra você.
Vira. Então vamos colocar, porque eu tava esperando muito por esse momento, pra ver ele se divertindo aqui. E esse cara parece que vai gostar desse novo local. Com vocês, então, o nosso novo Lagostinha Azul. Vai lá, meu querido. Vai. Seja livre, seja livre. Vai, olha o carinho. Eita, eita, deu uma doida. Calma lá, rapaz. Ai, é que linda, amor. Sua casa. E agora ele vai começar a andar por aí e descobrir um lugarzinho pra se esconder, hein? Ei, cara, que eu ainda não sei o nome. Vem cá, vem falar com a gente, se mexe aí, pô. Eita, soltou um peidinho, eu acho, hein? Ele tá meio tímido. Tá acostumando com o local. Acabou de chegar de viagem, né? Vamos dizer assim. Gente, eu gostei muito do projeto do aquário. E agora eu vou ficar observando a minha nova lagosta azul, que é grande, viu? E esse cara vai ficar maior ainda. Olha o tamanho dessas garras, se liga. Ele é bem grandão, né? Imagina isso daqui pega no nosso dedo e na hora que ele for trocar de pele, que ele ainda vai crescer mais. Nossa. Vai ficar gigante, hein? Nossa senhora. Daqui a pouco esse tanque fica pequeno pra ele. Meu Deus. Mas ficou lindo, né? Ficou muito legal. Eu achei que ficou lindo, as cores super combinam com ele. Bom, nos próximos dias a gente vai vendo como ele vai se comportando. A gente ainda também não finalizou o projeto aqui inteiro do aquário. Eu quero que vocês aí comentem nos campos de comentário ideias, sugestões do que a gente pode colocar de novo aqui pra poder acrescentar. E também tem que deixar um nome pra ele aí embaixo, não é mesmo? Bom, eu acho que nesse momento não cabe nada melhor do que eu pedir um like pra vocês, de coração. A gente demorou muito pra montar tudo isso daqui. Foram algumas horas, mas valeu muito a pena no fim das contas, porque eu gostei muito do resultado. Quando apaga a luz do estúdio todo que fica legal, quer ver? Ó, se liga aí. Ó, apaga essa, vamos apagar mais essa aqui, ó. Aí fica escurão, ó. Olha aí que bacana. Não fica bacana? Olha lá, chega pertinho. Olha. Ah, a gente tem uma estátua, né, aí quase. Na verdade, ele mal se mexe. Aquela fotinha lá que a gente tirou. Eu devia ter colocado ele lá em cima, né? Sim. Oh, cara, se mexe aí, que eu quero ver você se mexer um pouquinho andando, conhecendo a casa, o território. Acho que ele tá com medo. Porque a gente colocou ele aí, ele deve estar achando que a gente vai tirar de novo, sei lá. Vou filmando ele enquanto ele fica despercebido, mas já vou dando meu tchau pra vocês. A gente de verdade espera que você tenha gostado desse vídeo de hoje. Compartilha muito, né, Bé? Sim, muito. Tô muito feliz com o meu novo aquário, porque esse daqui é meu, né? Esse é da Bela no estúdio. Eu que rodei a roleta, então ele é meu. Então vocês me ajudam a escolher o nome pra ele. É isso aí. E a gente vai atualizando vocês nos próximos vídeos. Não esquece de se inscrever aí e ativar o sininho pra você não perder quando sair, tá bom? Um beijo no seu coração. A gente se vê amanhã com mais um pedacinho da minha vida, um episódio do nosso sonho e essas coisas malucas. Valeu, falou e nós fomos!